Fala pessoal, tranquilo? Hoje trago pra vocês uma classe de Vel 46, ou praticamente a nossa MP7 aí do Warzone 2, uma arma que continua valendo muito a pena, não só por conta do seu alcance e dano, mas principalmente nesse setup que tem um hipfire absurdo. É uma arma híbrida, né? Então você pode utilizá-la tanto no hipfire quanto mirando, sendo excelente não só para jogadores de controle, mas principalmente de mouse teclado. Pessoal aí que gosta de hipfire com certeza vai gostar dessa classe aqui. Então se curtirem o vídeo, se curtirem a classe, não se esqueçam de deixar aquele like, de se inscreverem se ainda não forem inscritos, e se possível também compartilhe para que mais pessoas conheçam essa classe, que realmente está valendo muito a pena. Como eu disse, ela é híbrida, né? Dá para utilizar tanto no hipfire quanto mirado, então tanto para quem é do controle quanto também quem é de mouse teclado que gosta de hipfire, essa arma aqui é muito boa, tem um hipfire excelente até seus 12, 13 metros, e fora também o seu dano, que é muito bom. Então se você for preciso acertar bastante tiros do peito para cima, é uma arma que consegue deletar rápido, não só a curta, mas também a médias distâncias, fora também que ela vai ter bastante munição, então vai dar para utilizar ela não só no modo solo, mas também dupla, trios e quartetos. Então bora começar aí com o acoplamento, que a gente vai estar utilizando aqui, um dos últimos acoplamentos dela, que é a empunhadura Cronen Grove Shot, ele que não só vai melhorar a precisão de tiro livre, mas também o controle de recuo do tiro livre e a velocidade de movimento ao mirar, a estabilidade de movimento ao mirar no caso. Então ele vai ajudar demais no hipfire, não só no controle de recuo, mas também no hipfire no geral. Então é um acoplamento muito bom, principalmente para esse setup híbrido. Então esses são os seguintes ajustes, focados aí no controle de recuo do tiro livre e a precisão de tiro livre, sendo o controle de recuo do tiro livre próximo ao 0.70. Então 0.70 aqui no controle de recuo do tiro livre, e precisão de tiro livre a gente vai deixar aí no máximo, então 0.40 na precisão de tiro livre. Esses são os ajustes da empunhadura Cronen Grove Shot. Agora na parte do carregador, a gente vai estar utilizando o carregador de 50 projéteis. Eu não recomendo muito utilizar o de 60, porque ele vai aumentar mais 10 balas, obviamente isso é muito bom, só que ela vai deixar a arma muito lenta, né? A diferença do 60 para o 50 é bastante coisa, então por isso que mesmo jogando em modo quarteto eu prefiro utilizar o de 50, tá? Mas você pode estar utilizando o de 60 também, caso você queira aí um acréscimo de 10 balas, mas cara, vai diminuir bastante a velocidade de movimento, então é melhor colocar aí o de 50, beleza? Fora também que se você for jogar solo, 50 é mais do que o suficiente. Então no carregador, o carregador de 50 projéteis. Agora na parte do cabo, a gente vai estar utilizando a empunhadura de combate ZLR, ele que vai auxiliar bastante no controle de recuo, auxiliando aí tanto a média quanto a curto alcance, principalmente se você for utilizar ela mirando. Então esses são os seguintes ajustes, focados aí na velocidade para apontar a mira e velocidade de corrida para disparo, sendo a velocidade para apontar a mira próximo ao 0.26. Então 0.26 aqui na velocidade para apontar a mira. É bem difícil, tá? Aqui para fazer os ajustes. Então se no mouse é difícil, imagina fazer aqui no analógico. Então por isso que eu sempre falo que é melhor fazer aproximado, principalmente se você for do analógico. Então 0.26 na velocidade para apontar a mira, e velocidade de corrida a gente vai deixar no máximo, então 0.45 na velocidade de corrida para disparo. Esses são os ajustes da empunhadura de combate ZLR. Agora na parte da lente, a gente vai estar utilizando aí a Cronen Mini Pro. Obviamente, como eu sempre digo, lente é muito de gosto, pode utilizar qualquer uma da sua preferência. No meu caso, eu gosto bastante da Cronen Mini Pro para as armas a curto alcance, então por isso que eu estou utilizando ela, com os seguintes ajustes, focados aí na velocidade para apontar a mira e a posição longe, sendo a posição longe no máximo, então 2.25 na posição longe, e velocidade para apontar a mira próximo ao 1.94. Como eu disse, pode ser aproximado também, não tem problema. Então 1.94 na velocidade para apontar a mira. Esses são os ajustes da Cronen Mini Pro. E por último e muito importante, o laser, que a gente vai estar utilizando aí a Point G3P04, ele que vai auxiliar demais não só no controle de recuo de tiro livre, mas principalmente a precisão de tiro livre e a velocidade para atirar após corrida, dando aí não só uma mobilidade a mais, mas principalmente um tempo de resposta e um hipfire excelente para nos auxiliar a curtas e até mesmo médias distâncias. Então um laser realmente obrigatório para esse setup, o laser Point G3P04.
4. Então, como eu disse, é uma arma que tá muito boa de se utilizar, não só tem um feeling muito bom, mas também ela é bem rápida, tem um tempo de resposta muito bom após a corrida e um hipfire que, como eu disse, é excelente. Então, até os 10 metros é absurda a precisão dela do hipfire e dá pra utilizar até seus 15 metros, mas obviamente que no 15 metros ali você vai querer mirar com ela, você não vai querer utilizar o hipfire. Então, até os seus 15 metros ali dá pra utilizar o hipfire, mas aqui eu recomendo você mirar, que acaba sendo bem mais fácil. O recuo dela também é bem tranquilo, obviamente você não vai querer utilizar ela mais de 40 metros, né? Ali você já vai utilizar sua primária, mas é uma arma feita pra rushar, pra invadir locais fechados, aquelas casinhas que os caras ficam tudo parado, e o hipfire dela é excelente. Como eu disse, até os 10 metros ela é extremamente precisa, uma arma fácil de se utilizar, tem um feeling muito bom, bem ágil. Então, com certeza todo mundo vai curtir ela, não só quem joga no controle, mas também quem curte um hipfire aí no mouse e teclado. Então, espero que vocês tenham curtido o vídeo, espero que vocês tenham curtido a classe, e mais uma vez, se curtiram, não se esqueçam de deixar aquele like, de se inscreverem se ainda não forem inscritos, e se possível também compartilhe para que mais pessoas conheçam essa classe, que realmente tá valendo muito a pena. Então é isso, a gente se vê no próximo vídeo, é nóis, valeu, fui!